Em tempos de crise agora que a gente estamos passando, a gente tem que estar variando bastante a questão de colorir a mesa para ficar uma coisa bem bacana. Então a gente vai ter uma variedade grande de frutas que a gente pode estar fazendo um mix para estar colorindo a mesa e fazer uma coisa bacana com os preços acessíveis. Bom, nessa crise eu procuro economizar na ceia, né? Que para poder fazer uma bela ceia de Natal com bastante frutas e bastante saudável. A castanha teve 20% mais barato do que do ano passado. Bacalhau nosso está o mesmo preço e melhor qualidade, né?